E aí, galera, também com o Hunter Hunter.
carne de novo. Eita, fudeu, filha da puta.
equipamento aqui, galera. Porque senão o esquema vai ser molhado. Toma, vamos pra tudo aqui, né? Ah, pô, o bicho sequenciou ali, deu um Acertou.
vagabundo correu. Acabou com meu manto com dois gols. Acabei de me curar, se não dá pra me acertar de novo. Thank you.
Mais uma vez ele correu. Vou já bater aqui na tela. Vou jogar aqui com outro equipamento aqui. Outra arma mais rápida. Vamos ver se a gente consegue fazer algum dano nele. E o vagabundo só corre. Lá pra cima dele. Thank you.
Caramba, acabei de carregar o lado e filha da puta me atirou de novo. Eita porra! Fudeu. O negócio aqui tá meio complicado pra completar com 35 minutos.
Eu tô catando pra encher a vida. De novo aqui. Cato de capturar pra caramba. O bicho que tem de pequeno pra matar é, é de nojento. O que tem de tamanho é nojento. Você tá louco? Os equipamentos.
Mais um cara aqui, agora vai dar. Agora vai dar jogo.
headset aqui, tá vendo que eu vou fazer de golpe mais forte.
rápido.
vou ter que dar uma corrida aqui porque. Abaixo para pegar o item. Desmaiou, acabou minha poção. Fala, Alisson, beleza, cara? Estamos aqui passando uma raivinha hoje no Monster Hunter. Esse é o estilo de jogo que você joga. RPG, mundo aberto. Tem que caçar os monstros. Me apertando a Hacker Dourada, que é dessa DLC aqui do Monster Hunter. Cara, eu vi esse novo bode aí, só que eu não comprei ele ainda. Mas já vai conseguir comprar ele. Já viu o golpe de skin de novo? Pode correr.
Eita, o cara morreu. Tomou hit kill dele. É isso aí, galera. Esse aqui foi o Monster Hunter. Dead by Daylight. Ah, galera, o Dead by Daylight está atualizando.
Deve ser bem vigiado. Yeah.
Pegou. Esse enclave dele aqui, porque esse carro tá muito lento. Com arma mais rápida.
preciso me esconder se não quiser lutar. Você morre rapidinho! Achamos um cara no culto aqui, rapaz. Thank you.
me apocalipse. Vou botar aqui que tem mais coisa aqui agora. Revelar aqui, tem um negócio aqui.
vai ser nada bom se me virem aqui. Por Zeus! Fala aí, Igão, beleza, cara? Antes. Está tudo tão claro pra mim agora. Parece que tenho outros olhos.
E aí, Gansó, de boa, cara, beleza? Espero que não vejam que estou aqui. Foi! Thank you.
Me mataram. Esse bicho aqui tão bravo. Preciso cuidar para que não me vejam. Ugh!
Vou tentar ficar fora de vista.
Rapaz, esse cara tá foda, hein?